E aí, vai dar para recuperar as obras destruídas pelos bolsonaristas? No último domingo, radicais causaram um prejuízo que vai muito além de reformas das paredes ou das vidraças. Os criminosos danificaram um patrimônio histórico e artístico nacional. Um levantamento nos mostrou que obras importantes, como um relógio dado de presente a Dom João VI de valor inestimável, as mulatas de Di Cavalcanti avaliado em 8 milhões de reais e o flautista de Bruno Jorge de 250 mil reais, também foram alvos dos atos antidemocráticos. Os servidores do Museu do Senado afirmaram que presentes de outros países também foram destruídos. Além disso, ao menos 46 obras sumiram. A notícia boa é que será possível recuperar a maioria das obras vandalizadas. No entanto, não será tarefa fácil. O relógio do século XVII, por exemplo, está entre os que vão sofrer para voltar às suas características originais, enquanto as mulatas de Di Cavalcanti precisará passar por procedimentos técnicos de retalhamento fio a fio para recompor as tramas do tecido da tela. O prejuízo causado no Planalto é incalculável para o povo brasileiro. As obras expostas naquele local representavam um dos acervos mais importantes do modernismo brasileiro.